O secretário de Estado americano Mike Pompeo se reuniu em Riad com o rei Salman para tratar sobre o desaparecimento do jornalista Jamal Khashoggi. Fontes do governo turco afirmam que o saudita colaborador do Washington Post foi assassinado por agentes do reino, o que Riad nega. A porta-voz Head Nowert, que acompanha o secretário americano, afirmou que Riad concordou com a necessidade de uma investigação profunda sobre o caso. A fonte fez a declaração após uma reunião entre Pompeo e o colega saudita Adel Al-Jubeir. Os encontros aconteceram depois de uma operação de revista das autoridades turcas no consulado saudita em Istambul, onde o jornalista foi visto pela última vez em 2 de outubro. A polícia turca vai revistar a residência do cônsul da Arábia Saudita em Istambul, que fica muito próxima ao consulado, segundo uma fonte diplomática. A ONU pediu a suspensão da imunidade dos diplomatas envolvidos no caso.